その優しい顔の仏様は、わしの掘ったもんじゃねえ。まことの武士が掘られたものだ。人が、己の内にあるものと向き合う。そういった時に助けとなるだろう。己の内にあるものと。怒り、悲しみ、あるいは、古い過去の記憶。そういった類のものじゃ。
What? まことに竜子のエマサソスタダソシデスアナソクスこの日はいアナキズこの月クスヒョタネはやくあらてにではまたあどうしていやあとスキップスキップあとブシはい理由がいいごとき武士あいにくと理由がいいごときでたきペガマンギーズ目をつぶり鈴の声を聞いてやるといい。Se ninguém me dissesse isto, eu ficava ali a sofrer o dia todo a bater naquele bicho. Feito novo. その鈴の音が呼び覚ますじゃろう。眠っちまってる。お前さんの古い記憶を。えい。どのマップ？Eu joguei das duas, não é isto?Ficava assim tanto neste jogo. O chão lá embaixo. Dark Souls é mais fácil do que isto. É mais fácil. Está quase no chão. Isto tem fall damage. Curioso.教えてくれ龍泉詣での都市であろう龍泉詣3年前かどういうことだ武士どもは古い記憶と言った何も覚えてはおらぬがこれは過去ということかEstou nuas, por isso. Devem levar mais damage. Não, não, não vi, tem tocas. What?
é morto alguém, não é? Ai, tu tens que ser. What the fuck? Estou de bugar, homem. Eu não tenho fair resistance. Ok. Shut up! Shut up! Cai! Passar. Até o cão. Até o cão. Oi, cão. Este jogo é mesmo brutal a matar, brutalidade máxima. Jesus, não posso dar muito saco aqui. Preciso para ir bits para fazer lá. Para aquela cena aqui. Pimbas. Olha, será que dá para dar shutdown neste gajo assim daqui de cima? Será? Espera. Shutdown! E este gajo está com a seta a montar para a cabeça? Já é mais para o meu nível, foda. Já me sinto tão mal. As coisas que abrem deste lado. Não preciso. É. Tudo a olhar para mim. Podem olhar para o outro lado, não? Olha para aquele lado. Já estás fodido comigo, tu? Nada! Está aqui uma pessoa. Já está em mim. Tudo morto, não há aqui nada a ver. Temos aqui. Puto. Vou entrar ali dentro. Portas, uma porta. Nem por isso.
E agora, para onde é que eu tenho de ir? Sei para ali. Esta porta. É nesta fogueira ali em baixo. Te arjatsrau. Tano. Está aqui. Ok. Ok. Deve ser aqui ou não? Acabado da porta que não abriu. Isto está tudo aberto. Não sei nada. Estou aqui a ver muito tempo. Isto é um shortcut, tá? この道ですかい。いや、そこはいい。次に。剣道、備え物でもあれば、重蔵様に。やめんか。仏様には手出し無用。何度いや分かるんだ、タコが。おこ、タコ。 Está primeiro, este é um trabalho.
Sabia disto. Aqui uma pessoa. Está morto. Aqui um galo. Dá a volta tudo. Tem de ser. Nada escondido. Quando chegares num sítio que estes. Ah, já percebi a essência do jogo. Se vais levar a boca do presente, mas para o passado. Ah, é de ser bom. Boa tarde. あんたも火事場泥棒です。旦那は見たとこ忍びですかね。何か探し物でも。まあ何にせよそは。ああそういえばどっかの崖上あんだきっと中にはあしなら。Estou vendedor da tavana, pois.Ainda tem aqui pessoal. Oh! Coco, aqui agora! Coço, coço, tô! O tonesco! Que coisa é nunca!誰ですか？賊ではない。あなたは若様の。あ、よかった。忍び殿、賊どもの目的は若様です。あやつらはすでに竹林坂上にいたり、お屋敷に火をかけています。若様の脱出も叶わなかったご様子。お願いです、忍び殿。若様をお救いください。これをあなたに託します。どうかお役立てを。承知。 Thank you。 いや、賊どもにあれは手だれが。無理。お主、若様の忍びじゃな。ああ。肝心な時におらぬ、とんだ役と。いや、お主さもそういねえ。はい、どうぞ。
Também um gajo com um grande shield, meu. Vai ser fucked up, meu caraças. Dois. Aqui é o sócio. Tem muitas. Como é que está o Merchant? Já tenho o Axe, já vou apanhar. Ser perigoso para o caralho. Ele está a tirar poison. Que é isto? Não consigo correr para passar por este sócio. Não dá. Tem mesmo de se sacrificar, vamos matar isto. Só tem uma cena dele. Isto é bem, filho da mãe! Pois.
perde o arma. E se eu perder o arma, posso vir a plástico. Como é que eu sou? Ih, está a falar HP.
coisa para isto. Isto não é para nada.